Muito bem, gente. Um abraço pra você. Tá começando mais um Ulisses Cast. Graças a Deus hoje, cara, sem o Capelantes. Cara, é um momento mágico pra mim sem o Capelantes. Eu fico feliz, cara. É um negócio que me deixa pra cima, viu? Porque ele é mala pra caramba. Esse sujeito, mala igual... Mala não, tá baú, né? Que tá gordão. Então ele virou um baú. Tô brincando, gente. Capela é gente boa. Axel Rodrigues de Arruda. Eita, nós, hein? 53 já, hein, pai? Hã? Tô recebendo o Axel. Cara, tem umas coisas do futebol. Eu falo muito com o Capela isso aqui. A gente conversa que a gente só trai quem a gente gosta. Surgem vários nomes, né? Então você pega o cara que jogou, o que você gosta da pessoa, a história de vida do cara. Fala, não, esse aqui vamos entrevistar, que vai ter umas resenhas, umas histórias muito boas. Axel, que saudade você de volante, marcando, pegando. E eu tava com o Sérgio ainda há pouco conversando esses dias, a gente tava falando de você. E o Sérgio, Axel não, só, não é só marcar, marcava... E saía jogando com facilidade. É. Como é que você tá, rapaz? Tá bem, Axel? Isso, é um prazer poder estar aqui contigo. Tô estreando no programa aqui, né? Oh, que legal, legal. Obrigado. Pra mim é legal, eu acho bacana a gente poder vivenciar esse momento também, pós, né, jogador, poder falar as coisas. Vivemos num momento diferente, né, verdade. Do futebol daquela nossa época. Mas eu acho bacana, acho legal a gente poder vivenciar tudo isso, vivenciamos aquilo e vivenciamos esse futebol de hoje, né? Então, para mim é um prazer poder estar aqui. Cara, era muito bom, né? Hoje a gente não consegue mais fazer, né? Chegou uma fase, a gente pegava e falava assim, ou agora eu marco ou eu jogo. Mas o bom mesmo era quando a gente conseguia marcar e jogar. E jogar, isso, né? Era um diferencial e eu tinha prazer de fazer isso, né? Fazia que, muito bem, né? Era uma coisa os caras que falavam assim, vamos pegar o Santos, vamos pegar o São Paulo, vamos pegar o... Puta, o Axel no meio marcando, velho, pra criar alguma coisa, pra passar, vai ser parada dura, não era? Hoje, como técnico, eu falo isso pro meu jogador. Eu pego e falo pra eles, ó, pelo menos quando a gente entrar em campo, os caras do outro lado tem que falar, pô, hoje vai ser foda. É. Porque esses caras pegam, esses caras... Era essa ideia que eu tinha quando eu entrava em campo. Eu ia falar assim, cara, eu tenho que fazer os caras sentir que eu tô presente. Era dessa maneira. Tem que ser assim, né? E não pode ser diferente. Diferente. Carinha, como é que você tá? Como é que tá a vida? Como é que tá esse negócio? Me fala, como é que você começou? Você nasceu em Santos, São Paulo. Como é que você chegou? Você nasceu em 1970, não eu foi sou isso? Eu de 70, né? Hoje 53, hein, pai? Hoje eu sou um senhor de 53 anos. Tenho três netos já. Olha só que maravilha. Então, assim, isso também pra mim é fantástico, né? Você ver a vida, assim, passar numa velocidade e eu poder acompanhar a velocidade da vida. Eu sou um cara que eu pego e falo assim, cara, eu acompanho a velocidade da vida. Eu curti bastante quando mais jovem. Né? Meus filhos, agora os netos, futebol. A minha vida, ela sempre foi intensa e continua sendo. E como é que foi isso aí na tua carreira, na tua vida? Como é que começou a sua carreira, Axel? Então, eu sou natural de Santos, né? Realmente sou natural de Santos. Fui criado num bairro Jardim Casqueiro, de Cubatão. Joguei ali pela várzea. E joguei todas as equipes ali de base... De Santos, joguei no Portuário de Santos, foi meu primeiro clube. Depois joguei no próprio Santos, um ano no infantil, mas fiquei um ano, era ponta direita. Nossa! Aí saí, fui pra Portuguesa Santista e ali fiquei na Portuguesa uns dois anos. Aí com 18 anos eu volto pro Santos já como volante. Era um ponta direita. Foi 89 e 93 você ficou, né? É, eu no Santos fiquei de 89 a 93. A 93. De 88, né, na verdade. De 88 que eu cheguei. Anos, né? Cheguei em 88 no sub-20. Mas o principal foi... Você subiu 8-9, não foi? Eu pro time principal? É, pro time principal eu subi em 89 e me profissionaram em 90. Em 90, mas em 89 você já tava. Já, e em 89 foi fantástico. Eu lembro. Eu tive o prazer de jogar com o Sócrates, Serginho Chulapa, Ditinho, Jorginho. Só isso. Esses caras... Como é que é jogar com o Sócrates, cara? Cara, por exemplo, são duas coisas que, pra mim, três situações que me marcam muito. Uma é essa, em 89, você poder estar com o Sócrates. A outra foi quando, em 2004, eu fui para o Japão. Já estava com 34 anos, eu fui para o Japão. Encontrei o Zico num corrimão, num estádio. A gente se encontrou no corredor. E ali eu olhei o Zico, peguei, tremi na base, peguei e falei, cara, é o Zico, cara. Né? E a outra foi quando eu fui convocado, em 92, para a seleção brasileira. E joguei com o Júnior. Então, esses três casos para mim... Júnior capitão. Ah, eu encontrei ele esses dias no Palestra Itália, foi fazer a transmissão. Tava ele, o Luiz Roberto, o Ricardinho lá, o Dodô. A gente ficou conversando. E é difícil a gente falar sobre isso. Então, são três momentos pra mim, assim, porque esses caras eu via na seleção, né? Na Copa de 82. A seleção tão bem falada. É verdade. Daqui a pouco tive com sorte, tristeza, daqui a pouco maior, só encontro como torcedor. Maior tristeza da minha vida no futebol. É. 82 contra a Itália. É, aquele é danado daquele Paulo Rossi. Mas enfim, a gente fala, é o futebol.
e tive esses encontros. E no futebol, esses caras na rua, a gente falava o nome deles, né? Jogando, tinha 12 anos de idade. E daqui a pouco você se vê ali no campo jogando. Você jogou com o Sócrates? Me falou uma coisa. Como é que era o Sócrates no cotidiano, no dia a dia? Cara, foi curto assim, né? Mas é aquele cara que, cara, olha que nem pra nós, né? A gente, mais ainda dentro do futebol, um cara super intelectual. Pensa o Dr. Sócrates dentro do futebol. É. E a gente naquela época, intelectualidade, né? Não, até hoje, época, né? Até hoje. Então, foram dois caras que no futebol realmente eu vi de uma forma diferenciada, uma intelectualidade muito grande. Uma foi o Sócrates, mesmo eu sendo mais jovem, olhando de fora, você via isso. E o Leonardo. Leonardo também era um cara diferenciado. Lateral. Lateral, depois foi para meia. No São Paulo joguei com ele, realmente era um cara diferenciado também. Inteligente, né? É, inteligente. Culto, você, né? Ver culto. Então, é legal. Mas dava para trocar uma ideia com o Sócrates, por exemplo, de conversar, bater papo? Eu conversei pouco, mas porque ele falava para mim, beleza, garoto. Né? Não tinha muita resenha, porque eu era jovem, a resenha dele, e o Sócrates também ali... Era mais reservadão, né? É, tava vivendo outros momentos da vida dele também. Então, foi um espaço curto, né? O Júnior também na seleção, o Zico nem se fala. Mas com o Serginho Chulapa, a convivência já foi bem maior. O Chulapa tem é amizade até hoje com ele, né? Foi um cara que eu respeitei muito por ele. Todo mundo gosta dele. E ele também me ajudou muito, assim. Você cair na graça, né? Os caras gostar de você e os caras mais velhos. Isso no início da tua carreira conta muito. Porque também quando... De repente, hoje, né? Aquela coisa, pô, esse moleque é malo, é que isso, que aquilo. As coisas se dificultam muito pro cara crescer dentro. E quando você pega esse tipo de jogador, de atleta de alto nível, o caso de Sócrates Júnior, Zico, né? Você aprende com eles, né? Você vê a postura, você tem em quem se espelhar. O duro quando você chega num time ou vai jogar contra alguém que você não tem em quem se espelhar. Né? Às vezes, um veterano, jogador de mais idade, ele faz muito bem pro elenco, né? Cara, assim, Você que é treinador. Para mim sempre foi isso, né? Eu tive muitas referências. Né? Além do meu pai, né? Perdi meu pai em 2001. Uhum. Mas meu pai era um apaixonado de futebol, jogava também, entendia. Era centroavante, não foi profissional, mas era um cara que entendia, sabia jogar. Então, assim, já me dava altos conselhos, né? E a várzea te ajuda muito. E quando eu venho profissional, eu pego o César Sampaio, aí eu tinha o Davi, um zagueiro. Aí pego esses caras, Serginho Chulapa, Márcio Rossini, zagueiro. Então, quer dizer, o Márcio também é um cara que eu tenho uma admiração muito grande, porque quando eu subi profissional, o espaço para você conquistar dentro do profissional, naquela época, era muito difícil. Os caras mais velhos não te dão chance. Até nos treinamentos você é boicotado, os caras chegam pra caramba. O menino se sente encolhido ali para crescer. E se você não tiver o apoio desses outros, fica muito mais difícil. Então, eu tive o apoio do Márcio Rossini, do Sampaio, do próprio Serginho Chulapa. E o Márcio falava para mim assim, ó, aqui você pode chegar em qualquer um e fazer o teu jogo, que qualquer problema que tiver, eu compro a tua briga. Uhum. Então, assim, pô, você se sente seguro para fazer o teu jogo, porque às vezes você fica mais jovem. Eu era um cara de contato. Como é que eu vou chegar nos caras mais velhos? Tem que respeitar, tem que dar cafezinho pros caras, não posso me aproximar da mesa de sinuca, eles que têm que jogar, eu só posso jogar depois. Então, a nossa tinha geração... Tinha essa hierarquia, né? Tinha essa hierarquia e se respeitava. Tinha essa hierarquia e se respeitava. A gente viu se perder muito isso, mas na nossa época tinha e se respeitava. Olha só que coisa, fantástico, né? Eu gostava disso. Era legal, porque também depois veio a minha vez, né? É lógico. De encontrar os jogadores mais jovens. Servir o cafezinho, de não chegar na tua mesa de sinuca. Cara, mas era uma coisa assim legal. Pelo respeito. Lógico. Deles servirem um café, como um dia eu servi também, de não poder chegar na mesa antes de eu jogar, todas essas coisas. Por respeito, acho que isso era legal. Mas por outro lado também, eu retribuí aquilo que eu recebi desses atletas mais experientes. Pegando os mais jovens também e apoiando. Isso ajuda muito na carreira, né? Lógico, você apoiando, porque eu recebi apoio. Agora, imagine se fosse o inverso. Eu tivesse criado um sentimento de pegar e falar assim, pô, me sacanearam, eu vou sacanear também. Não, eu recebi apoio e até hoje é assim também, né? Ô Axel, me fala uma coisa. Você chega em 89 no Santos, 88, tudo bem, mas se profissionaliza em 89. 89, seu primeiro contrato profissional. Em 90. Certo? Né? 89, de 89 para 90, em 90. Mas em 89 você jogou. 89, para tu entender, meu contrato foi assim, 89 eu subi profissional, tava bem, quando foi no final do ano, Miguel Assad era o presidente, falou com meu pai, pegou e falou, tô terminando meu mandato e tal, e nós vamos profissionalizar ele em janeiro, uhum. Né? Só que eu vou fazer o seguinte, eu vou dar de luvas para ele, nós vamos ter uma excursão pro Chile.
Então, eu já vou levar ele com a comissão tal, profissional, a delegação profissional. Foi aí que eu viajei com o Sócrates, que ele até assumiu o time, que era o Marinho Pérez, que tinha ido para Portugal. Uhum. E acabou que o Magrão assumiu o time lá na excursão que a gente foi para o Chile. Essa foi a forma do meu primeiro contrato. Como luvas, eu recebi uma excursão para o Chile e fiz um contrato de 6 meses em janeiro. Então, era um contrato de 6 meses, então tinha que jogar muita bola para poder renovar, para poder seguir. Depois eu fiz Caraca, de um ano, velho. E assim aí era. Que pressão, hein? Era pressão. E aí você fez de 6 meses. Em 90, você faz um contrato de 6 meses a luva, uma viagem para o Chile. Uma viagem para o Chile, isso aí. O salário nem se fala. Meu pai era operário, né? Trabalhava na Cosipa como metalúrgico. Meu pai pegava e falava assim, pô, na Cosipa os caras pagam mais do que aqui, mas é o sonho dele, vamos lá, tal. Ele conversava assim, falava. E aí, depois de 6 meses? Depois de 6 meses, eu fiz um contrato de 1 ano, já era titular absoluto do time, aí a coisa mudou. Aí mudou. Os valores foram bem altos. Os valores tal. Também já mudam. O futebol te proporciona isso, né? É, a mudança rápida, né? Rápida, né? Então, realmente, eu apostei. Peguei e falei, não tem problema. Eu quero me profissionalizar aqui. Deixar de ser amador e ser profissional, para nós, tinha uma conotação muito grande. E aí, eu confiava no potencial. Eu peguei e falei, depois eu vou correr atrás aqui. Hoje eu vou ganhar isso. Mas, daqui a 6 meses, a gente senta aqui de novo para conversar. E aí, deu certo. Depois de 6 meses, eu já era titular, já estava consolidado na posição. E aí, fizemos um outro contrato. Ganhou rápido a posição, hein? É, já vinha já galgando, né? Já vinha, mas, ali, mas é. Cada tá, dia... É era... qualidade, filho. Eu vou falar, pra mim fez bem. Lógico. Eu não me acomodei. Eu tinha 6 meses, porque eu falei, eu tenho 6 meses, eu preciso mostrar todo o meu potencial eu, pra que a minha família, pra que eu, quem eu mude sou, de vida. E mostrar quem eu sou e vencer. Uhum. Então, isso me deu um up a mais. De repente, se eu tivesse um contrato de 3 anos, 5 anos, como eu vi muitos jovens ter um contrato desse, depois se acomodar nesse contrato, e já não produzi como deveria produzir. Se acomodou nisso. Que coisa, né? É, e se acomodou mesmo. Só que você conquistou o quê no Santos? Você lembra? No Santos, nada. No Santos, assim, na verdade, foi uma década, foi uma década de 90, difícil, bem né? difícil, né? E a gente tinha... Como hoje o Santos está passando por isso, que triste, né? Nós tínhamos problema de salário, muito difícil, né? De problema de estrutura. Então, quer dizer... Era um conjunto de coisas para não dar certo. Uhum. Então, nós não tínhamos estrutura, a questão financeira também era difícil. O que tinha de bom? O que tinha de bom era o material humano, que entrava para dentro de campo e pegava e superava todas as dificuldades extra-campo. Mas com tudo isso, nunca caiu, para alcançar o objetivo e dentro do campo fazia jogos bons, campeonatos bons. Conheceu o Pelé? Chegou a ver o Pelé alguma vez lá? No vestiário, a gente dava foto, ficava por ali. Como é que ele era? Ele ia lá bater papo? Nem o pessoal fala, né? O rei, né? Uhum. Aquela coisa toda. Mas quando ele chegava, o Pelé demonstrava sempre uma humildade. Mesmo sendo quem ele foi, o rei do futebol, demonstrava. Sempre chamava a gente de garoto, né? Aquela coisa toda. Dava conselhos. Um cara carinhoso, né? Uhum. Atencioso com a gente. Todas as vezes. Foram poucas vezes, mas as vezes que tive. Eu, como fui amigo do Edinho também, fora Santos Futebol Clube, convivi também na casa. Gosto muito do Edinho. Também convivemos na casa. Então, também foi legal, bacana. Muito bom, isso é muito legal. Aí, de repente, você pega e bumba, vou embora do Santos, vou pro São Paulo. Como é que foi essa saída? Cara, meu, deu um barulho isso na época, velho. Eu lembro, cara, isso aí. Porque em 94, você vai pro São Paulo. Você fica de 94 a 97 no São Paulo, 98. 93 a 97, né? Saio, depois volto em 99, vou emprestado pro Atlético Paranaense e depois volto pro São Paulo de novo. Uhum. Falando da saída do Santos, na verdade, eu nunca quis sair do Santos. Eu, por mim, teria ficado... Só que é aquilo que a gente uhum. falou. O meu primeiro contrato foi de 6 meses. Né? O meu primeiro contrato foi de 6 meses. Então, quer dizer, foi tudo para o Santos e quase nada para mim. Só que depois as coisas inverteram. Não por questão de ser não. mercenário. Não, não, questão não. Do mercado. Questão do mercado. Tal. Eu me valorizei. Valorizei o Santos. Eu me tornei um ativo não do Santos. Não tem essa de ser mercenário, não, velho. Eu me tornei um ativo do Santos. Então, eu me tornei uma moeda de troca para o Santos, falando dessa forma. E quando chegou nesse momento, nós conversamos para a renovação e, naquele momento, não me foi dado o valor que eu merecia. Não era nada absurdo, porque existiam atletas no clube já ganhava que ganhavam mais do que eu. E, na verdade, eu já me destacava mais do que os outros. E, mesmo assim, não fui valorizado dessa forma. Então, houve uma conversa, uma negociação. E, quando o São Paulo chegou com a proposta, São Paulo chegou com a proposta em valores... E mais 3 jogadores que ajustavam o plantel do Santos. Ah, você acabou então, saindo para ajudar. Não é que a situação foi boa para mim. Uhum. Na verdade, a situação foi boa para ambos. E principalmente para o Santos, que recebeu um dinheiro
e mais três atletas para compor o seu elenco, mais um recurso. Você lembra financeiro. Quem era? Não. Foi o Macedo, o Dinho e o goleiro Macedo, Gilberto. Macedo, Dinho e Gilberto, pô. Entendeu? E depois ainda abriu janelas para depois vir posteriormente o Jamelli. Aí montou uma outra equipe também muito boa, onde chega em 94, 95. O Macedo, É a partir da minha negociação que o Santos começa numa ascensão. Depois também tem a questão de se estruturar, fazer o CT. Então, tudo isso cooperou muito. E acredito que parte da verba que entrou do meu dinheiro ajudou em toda essa reestruturação que hoje tem. Reestruturação. Então, quer dizer, foi uma coisa boa para o Santos, onde eu sou muito grato pelo Santos. E como é que foi lógico. E como é que foi a tua passagem do São Paulo? Cara, no São Paulo, para mim, parece que não, mas existe uma diferença. Você sair de Santos e vir para São Paulo. Existe uma cultura diferente, uma cidade diferente, as pessoas são diferentes, a forma de tratar. Então, eu saí da minha zona de conforto. Certo. Então, em Santos, eu andava só de chinela havaiana, tranquilo. Eu sempre falava assim, ó, a Vila Belmiro é o quintal da minha casa. Eu já estava adaptado. Uhum. Desde cedo, eu vou ver jogo na Vila Belmiro, eu ando por ali e tal. Então, eu falava, é o quintal da minha casa. E aí, você sai, por mais que a distância é 75, 80 quilômetros, mas é uma diferença cultural muito, muito grande. Muito grande. E eu sou um cara bairrista. Eu costumo comer pão na mesma padaria, naquele mesmo lugar, não saio. Eu sempre fui um cara assim. Então, quando eu saio para o São Paulo, tamanho da estrutura do São Paulo, comparado aqui, a do Santos estava começando ainda. Eu treinava no segundo batalhão, treinava na praia, porque a estrutura do Santos não me proporcionava algo melhor. Quando você chega no São Paulo, São Paulo... em termos de estrutura naquele momento... Refis, é o time de maior destaque nisso. Uhum. Né? E aí eu chego ali, uma nova cultura, uma nova forma, metodologia de trabalho. A gente estranha um pouco, mas me adaptei. Né? E aí entra a questão da pessoa do seu Tele Santana, né? Nossa. Que também, para mim, profissionalmente, que nem eu falo, o Santos é aquela coisa que a gente tem no início da carreira... É o clube que me projetou para o futebol, me fez eu ser conhecido. Então, é uma gratidão eterna para o Santos. Quando eu chego no São Paulo, com 24 anos de idade, diferente de outros jovens hoje, né? São Paulo campeão do mundo, né? É, bicampeão do mundo. Eu chego no São Paulo. Pode parecer que eu já tinha passado pela seleção brasileira e eu chego com 24 anos. Pode parecer que eu já era um cara consagrado, realmente já conhecido. Cheguei para ser titular e tal. Mas eu descubro que no São Paulo eu ainda precisava crescer mais ainda profissionalmente. Que eu tinha coisas ainda para aprender. Com 24 Eita. Anos de idade, depois já ter passado na seleção, de ser titular absoluto do Santos, eu me olho e pego e falo assim, cara, aqui no São Paulo eu tenho como crescer ainda profissionalmente. O que, por exemplo, que foi a grande diferença? Cara, eu penso que em termos de disciplina, eu sempre fui um cara... não é que faltava. Eu sempre fui um cara que tive uma certa disciplina, mas eu precisava ter mais para alcançar mais objetivos, para ter... realmente uma excelência dentro do futebol, daquilo que eu fazia. Então, por exemplo, eu cheguei no São Paulo, a minha batida na bola ainda não era uma batida na bola que realmente a gente pega e fala assim, cara, a batida da bola, ela vem rodando para trás, bonitinha, e chega no peito do cara. Eu não tinha uma batida assim ainda. Quando eu chego, aí entra a pessoa do seu Tele Santana. Ele exige tanto do Raí, como do Cafu, como do Zete, como do Leonardo, como do Axel, como do menino que sobe da base. Igual. Ele exige igualmente. Isso, então, é uma coisa que eu admirava, porque eu falava assim, pô, seu Tele Santana, para ele, realmente não tem acepção de atletas. Se o cara foi campeão, bimundial ou não, aqui, quando entra, todo mundo é igual e é exigido da mesma forma, e tu tem que entregar o teu melhor. Então, essa disciplina é o que falta hoje. Os atletas de hoje não têm essa disciplina. Todo mundo acha que já sabe tudo, e qualquer treinador que vai cobrar, é difícil a aceitação, porque é uma mentalidade diferente. Porque eles acham que não precisa crescer mais, que não tem mais nada a acrescentar. E sempre tem. Então, eu com 24 anos já consolidado como jogador de futebol, chego no São Paulo com seu Tele, eu descubro que eu ainda tenho muita coisa ainda para aprender, para desenvolver. Tanto é que a minha batida na bola, eu tinha que chegar antes no treino para continuar batendo na bola. No final do treino, eu tinha que continuar fazendo exercícios técnicos para poder aprimorar passe, para poder aprimorar a batida na bola. Tanto é que depois eu começo até a fazer mais gols de fora da área e tal. E a batida, você começa a ver que realmente existia uma evolução. Por exemplo, eu e Júlio Baiano, quando a gente chega juntos, né, praticamente, no São Paulo... Vocês chegaram praticamente no mesmo ano, né? É, eu cheguei em 94. Você chegou um pouquinho antes dele, uns três meses, dois meses. Né? O Tele junta eu e o Júnior.
E aí pega e fala assim, ó, vocês dois vieram aqui pra jogar bola. Eu não quero saber de vocês dar porrada nos outros. Bora, pegou um pouquinho mais pro Júnior, aí pegou e falou assim, Júnior, se o cara bater na sua cara, você vai deixar e você não vai fazer nada. Se você for expulso aqui, eu te mando embora. Olha só. Então, quer dizer, você chegar e ter uma coisa, porque a gente chegava muito. Né? Talvez eu e o Júnior naquele momento era o que mais pegava mesmo. O Júnior dava uns carrinhos, como ele era muito grande, apanhava. Como eu era menor, de repente. Era um tsunami chegando. Então você ter isso de um treinador, o cara te exigir, te cobrar isso, eu acho que isso fez um bem pra nós. Certo. O Júnior fez muito bem, que o Júnior foi campeão do mundo na seleção brasileira. Uhum. Eu acho que se não tivesse passado pelo Tele Santana, ele ia continuar naquela situação. O baiano é mal, pega um, pega geral, e não ia chegar onde chegou. É verdade. Então. É onde eu falo, profissionalmente, eu falo por mim, o exemplo do meu amigo, que é o Júnior Baiano, eu acho que a gente cresceu, acho não, tenho certeza que a gente cresceu muito profissionalmente quando nós chegamos no São Paulo. Fala toda a estrutura que o São Paulo já nos dava. Então, isso aí ajudou muito. E no São Paulo, como é que foi a sua história? Cara, foi conquistas bacana, foi legal. No São Paulo, foi onde eu ganhei os títulos, né? Fui campeão da Recopa, Conmebol, né? Campeão paulista aí. Perdemos a Libertadores na final, aí perdemos a Copa do Brasil, mas foi aonde realmente eu conquistei títulos, aonde... Foi o pênalti do Palinha? Foi. Na Libertadores. Na Libertadores foi, não. Aí, de repente, cara, você vai embora pra Europa, velho. Não, eu tive uma lesão, né? Lesão, machucou. Aonde, realmente, ali minha carreira, com 25 anos, eu na verdade, machuquei na Libertadores. Mas a gana de jogar e tal, eu fazia proteção e jogava no tornozelo. Só quando é em 95, não tinha jeito. Eu tinha que realmente fazer uma cirurgia muito séria no tornozelo, onde fiquei parado 11 meses, não dava para saber se ia voltar ou não. Foi Moisés Cohen até que fez a cirurgia e foi difícil. Tem que agradecer também a Deus, a ele. Né? E o São Paulo, que me deu toda a estrutura para recuperar. Aí depois muda, Tele Santana, Muricy. É um cara também que eu sou muito grato após a minha cirurgia, porque foi um cara que apostou em mim, ainda quando eu mancava no campo. Que eu sentia dores, ele falou, não, mas eu confio em você, vai indo que vai dar certo. Muricy Mujica? É, e aí quando foi o retorno em 96 para 97, aí continuo jogando. Aí em 97 a gente acaba sendo vice do Paulista, né? Perdemos pro Corinthians. Isso. E aí eu tenho uma transferência para Espanha. Por Sevilha, né? É, 97. Sevilha você fica o quê? Um ano? Uma temporada? Fiquei a temporada. Como é que foi a saída? Foi boa? Foi legal? Cara, jogar eu fui lá? Por empréstimo com um contrato para compra. Só que foi um ano para mim difícil. Tanto no meu particular também, na família, né? Eu acabei que em 97 eu me separei lá na Espanha. Então foi um momento difícil. E também tive o problema do tornozelo que me incomodava de novo. Então foram duas situações. Terminei o contrato, não consegui prorrogar e seguir. É quando eu retorno então para o Brasil. Aí eu retorno em 98, faço mais uma cirurgia, é a segunda. Ah! E aí passa um tempo, fui emprestado pro Bahia, voltei em 99, recuperando dessa cirurgia que eu fiz no final de 98, de 98. Aí retorno pro São Paulo, faço um contrato de 3 meses. É o Carpegiani, o treinador, aí faço um contrato de 3 meses de risco, porque pega e fala, não sei se ele vai recuperar ou não. Quando eu tô me recuperando e tô bem, a gente tem uma excursão pros Estados Unidos, o treinador é Carpegiani, perguntam para ele se ia me aproveitar ou não, como ele não conhecia ainda, tinha essa minha situação histórica de lesão. Optaram, então, não vamos aproveitar. Aí me emprestaram para o Atlético Paranaense. Aí lá eu faço um contrato praticamente de 1 ano, aí vou para o Atlético Paranaense, aí volto a jogar bem de novo, capitão no Atlético, ganhamos uma seletiva, vaga para Libertadores, aí vem uma ascensão do Atlético Paranaense. Primeira vez a Libertadores e tal, e eu estava lá, nessa reestruturação de novo. E aí, em 2000, retorno para o São Paulo, aí faço um contrato de 1 ano. Quem que era o presidente lá? Já era o Petralha, né? Já tinha derrubado a areninha, feito uma arena de novo. Só faltava a parte do colégio que dava medo, o cara era coxa. É verdade, era coxa mesmo. E aí fizeram. Então a gente também foi nesse momento de uma grande reestruturação. E 2001 você vem para São Paulo. Aí em 2000 eu venho volta, pro São Paulo. Né? 2000, aí volta, né? E volto pro São Paulo de novo. Então eu tenho 3 contratos no São Paulo. Um que eu fiz em 94, aí depois eu faço outro em 99, saio e retorno de novo, faço outro contrato com São Paulo. Em 2000. E você, depois do São Paulo, você joga mais um ano, 2 anos quase aí, no São Paulo? Eu jogo no São Paulo mais 1 ano. Você vai pro Sport, né? Aí eu vou pro Sport Recife. Eita, nós. O Sport era pauleiro, hein, velho? Era brasileiro. Aí do Sport... Botafogo de Ribeirão? Em 2002, ó. Aí no Sport, meu tornozelo dói de novo. Ah!
Aí no final do ano, também foi um ano difícil, 2001, onde eu perdi meu pai. Uhum. Minha filha nasce, fica 3 meses na UTI. Tem 21 anos hoje, graças aí, a Deus. Que Deus saudável. Abençoe. E aí meu tornozelo, emocionalmente, você tá quebrado, aí o tornozelo dói de novo, eu decido parar. Aí eu falo assim, cara, não aguento mais, vou parar, não tenho força pra superar mais a dor, essa coisa. Aí quando em 2002, eu tô em Santos, aí é incrível falar assim, mas as pessoas precisam saber. Eu vou orar, eu sou um cara de oração. Tem que ser. Eu vou orar com um servo de Deus. Ele olha pra mim e fala assim, ó, Deus fala antes de dizer que você que tem algo no futebol pra você ainda, cara. E que você deve... Eu peguei e falei, ó, eu vou acreditar nessa palavra aí, eu vou no médico. Aí encontrei, conheci o Joaquim Grava. É isso, esse meu amor. Aí foi... Esse cara mora no meu coração. Rapaz, esse cara foi operou fantástico. Meu joelho, pô. Esse cara foi fantástico pra mim. Eu fui, sentei com ele, peguei e falei assim, doutor, meu tornozelo, já fiz 2 cirurgias e ele dói pra caramba. Se eu melhorar pra mim aí 40%, 50%, eu ainda consigo jogar, mas ele olhou pra mim e falou assim, não, eu vou operar teu joelho e você vai... Com o tornozelo. Voltar, com o tornozelo. E você vai jogar ainda mais um tempão aí, vai ficar bom esse negócio. E aí, realmente, ele operou meu tornozelo. Fiquei o ano de 2002 todinho tratando no Santos. Aí tratei e recuperei. Em 2003, voltei a jogar. Aí vou pro Botafogo de Ribeirão. Aí passa um período curto, Botafogo de Ribeirão. Quando volto, eu tenho uma proposta pra ir pro Cerezo Osaka, no Japão. Com 34 anos de idade. Quando eu pensava que ia parar, ainda estico mais a carreira. Aí vou pro Cerezo Osaka, jogo 6 meses. Contrato era curto de 6 meses. Uhum. Aí retorno. Retorno, aí volto pra Portuguesa Santista. Na Portuguesa Santista, disputo o Campeonato Paulista. Disputamos um Campeonato Paulista. Que ano foi? Desclassificamos o Corinthians. Foi o Ronaldo que tava no gol? Acho que era o Ronaldo. Né? Goleiro, foi né? 2004, né? É, 2004, acho que foi. Exatamente. E aí, então, faço um campeonato bom, nem termino o campeonato. O Paraná vem e me faz uma proposta para jogar o brasileiro pelo Paraná. Aí vou para o Paraná Clube. Paraná Clube. Aí fizemos um campeonato legal, modesto, mas legal. Mantivemos na primeira divisão do brasileiro. Foi muito bom também lá. E aí vou rodando. Aí vou para Campina Grande. No outro ano vou... Não, vou para Figueirense. Não, foi para Figueirense. Vou para Figueirense. Em 2005 eu tô no Figueirense. Aí você vai para Campinense depois. Aí fazemos a... Perdemos a semifinal, né? Pro Paulista de Jundiaí. Tiramos o Corinthians com Calitos Tevez e tal, mas bati no Tevez nesse dia. É. Chegou a bota? Ela tinha, o homem era forte. Homem. Era, né? Realmente era um cara difícil pra marcar. Eu já tava com 35 anos, né? Então era difícil. Mas eu tinha atrás de mim o Clebão. Ixi. Então eu chegava na frente, nas minhas costas tinha o Clebão, dava tudo resolvia. Certo. Resolvia. Era um time bom no Figueirense. Aí vou pro... Em 2006, vou pro Campinense. Retorno em 2007... Decido parar de novo. Aí tô parando. Eita, mas que mania de parar, hein? É, eu já tava com 36, já tava, já as forças já não eram menos, porque te frustra, entendeu? Você começa dentro de campo, vê que você fazia umas coisas, você chega numa bola de facilidade, você não chega, vai te frustrando, vai te... Você volta pra Portuguesa Santista, né? Não, aí em 2007 eu vou fazer showball. Ah, showball com o Todé. Eu volto, aí vou fazer aquela showball. Aquela mala do Todé. Aí tô jogando showball, aí encontro César Sampaio. Cara, você não quer me ajudar em Pelotas? Eu tô lá, peguei o Pelotas, tá, um time da segunda, a gente tá no Gaúcho pra subir lá, no Gauchão e tal. César, eu tô jogando, não, mas você tá bem, você consegue, pra orientar mais os garotos, joga mais pra frente. Aí fui pro Pelotas em 2007, fico um ano em 2007 em Pelotas, no Pelotas. Aí jogo mais um ano, aí realmente em 2007 eu decido voltar pra Santos, aí começo a ficar mais na cidade. E aí já com 37 pra 38, é onde eu pego e falo, ah, não dá mais. Fiquei no showball de novo. E aí joguei, treinava no Jabaquara. Aí já, eu já vim estudando para treinar. No Jabaquara você jogou, né? É, aí eu estudava já para fazer os cursos do CREF, já tinha feito CREF, tava terminando. É, participava de simpósios em faculdades, já para poder... Você jogou no Camboriú? Não, o Camboriú, não, né? Então, o Camboriú saiu que eu joguei. Mas não jogou, mas eu não. Nunca joguei Camboriú. Quando eu volto em 2007, no final de 2007 para Santos, uhum. Eu fico treinando ali no Jabaquara, tá, os caras veem que eu tô bem, aí pega e fala, pô, tu não quer ajudar essa molecada a jogar... Aí joguei ali, praticamente o meu último contrato foi no Jabaquara. E dali também eu iniciei em 2011 para 2012. Não. Técnico, você não foi técnico? Como dele? Técnico. Aí eu começo 2012. No Jabaquara, como jogador terminei ali. E aí já fico 2011, 2012, o seu Mané Maria estava lá na gestão. Ah, Mané Maria. Né? E aí me chamou para... Aí eu assumi o sub-15, 17... E aí fico uns 2 anos e meio. Mas 15 você treinou o principal no tempo do Jabaquara? Não, aí depois eu comecei no 15, 17 em 2012. Aí em 2013, 2014, acho que chegou o Paulinho Kobayashi no profissional. Eu fiquei no 20 e coordenava a base.
Aí o Paulinho ficava no profissional. Aí quando o Paulinho Kobayashi saiu do profissional, eu assumo o profissional. Foi em 15, né? Subo a molecada do 20, 2014 para 2015. Uhum. Aí subo, fico como técnico profissional no Jabaquara. Aí depois saio, vou para a seleção brasileira em 2014. Você chegou em Taboão da Serra, né? Sim. 2015, 2014 a 2015, deu 5, 6 meses, eu fui para a seleção sub-15, sub-17 como auxiliar do Caçapa, no sub-15, e no 17 do Claudio Zanardi, no 17 como auxiliar. E aí eu vou para o Taboão da Serra. Aí a gente sobe da Bezinha para 3, com o Taboão, também fico uns 2 anos e pouco no Taboão. Saio, vou no Guarulhos, trabalho um período no Guarulhos. Retorno de novo para o Taboão da Serra. Você chegou aí para a Portuguesa Santista? Para a Portuguesa Santista, do campeonato da Copa Paulista e para o campeonato da A2, a Portuguesa Santista. E da Portuguesa Santista, eu chego no São Caetano. E aí estou lá até agora. Há dois anos no São Caetano. E como é que é essa vida de técnico? Cara, que nem eu falei aqui no começo. É difícil, cara. Como é que está o São Caetano, cara? O Machado assumiu lá, né? É, tá. Nós estamos numa reformulação, né? O presidente continua aí, o Manuel Sabino, mas passou agora para o Machado. É uma parceria que eles fizeram agora. Então está reestruturando. O Machadão chegou agora, tem bastante. São Caetano está na série. Agora a gente cai para 3, né? Tá para 3 então, do Paulista. Ano que vem, Paulista dá 3. Agora a gente disputa a Copa Paulista, que estreia nesse domingo agora. Ainda bem que você teve treino para preparar o time. Tive 18 dias para montar um time. O Axel não aguenta, velho. Totalmente, véio, fora do protocolo. Só que assim, cara. Mas é assim que o negócio anda, cara. Aí que eu tô falando pra você. A vida dura do treinador, que eu falo que é difícil, é isso, cara. Você não tem tudo pronto. E eu, pra mim, por exemplo, eu nunca tive nada pronto como técnico. Eu pensei assim, cara, eu vou começar como técnico assim como eu comecei como jogador. Uhum. Comecei no Portuário de Santos, tal, cheguei no Santos, na seleção, joguei coisa. E eu peguei e falei, eu quero começar como técnico assim, porque eu quero ver como que é na cascuda, como que é difícil pra mim resolver problema. Óbvio. Porque quando surgiu um problema pra mim, eu quero saber tá como preparado. Resolver. Tô preparado pra ele. Você chega onde tá tudo pronto, o primeiro problema que vem, você não sabe o que fazer, velho. Então eu comecei lá, sub-15, 17, 20, no Jabaquara e tal. Galguei, ou cheguei Portuguesa Santista, 2, um outro nível. Pô, cheguei agora no São Caetano, vice-campeão da Libertadores, uma estrutura diferente. Cheguei, tô aí há 2 anos, já saí, me chamaram de volta. E aí estamos aqui. Aí eu tenho uma outra oportunidade agora no São Caetano, numa situação bastante difícil, devido às mudanças que tem nessa reformulação. E eu fui o cara escolhido para poder estar nessa reformulação. Olha, porque os caras viram que existe algo de potencial. Bom que eu posso entregar. Você fez o curso da CBF, né? Não, tenho feito. Agora eu vou para a Pro. A Pro é a última. A Pro é para treinar time de fora do Brasil. E a gente pensa também para a Europa fazer. A gente tem parcerias, né, que a gente pode estar fazendo. A questão para nós agora é calendário, tempo, né, para a gente poder estudar e poder estar trabalhando. Olha só que coisa. É, mas é difícil. Qual foi o jogador mais difícil que você marcou, de qualidade, assim? Que você marcava muito, velho. Você não dava espaço. Caramba, velho. Axel, eu lembro. Tem, cara, que você não tem noção. Você tem noção? Não, que você assim... corria, que você roubava de bola, que você metia de bola. Porque é o seguinte, roubar a bola e marcar é uma coisa. Agora, você ter qualidade pra sair com essa bola jogando, armar contra golpe. É. Você fazia bem isso. Cara, assim... Mesmo... Eu joguei salão também, muito tempo, né? Quando moleque. Salão é aquela coisa. Você pega e joga. Salão você pega e joga. Pronto, né? Então, salão eu jogava de pivô na frente. Uhum. Jogava muito de costas, né, no salão e sabia girar bem e tal. Então, quando eu vou para volante no campo, isso me facilita muito na minha mobilidade dentro de campo, né? De poder girar em cima dos caras. O Galo gostava muito. Ele falava, pô, não sei como é que você balança e consegue girar em cima dos caras. Fala, cara, é do salão isso aí. E a questão de pegar, cara, que nem eu tô te falando assim... Você tem que ter virtude, você tem que ter algum tipo de aptidão pro futebol. E eu sempre falo assim, eu nunca me considerei um craque. Então, por exemplo, eu vi o Djalminha jogar, eu peguei e falei, pô, o Djalminha é um craque, velho. A maneira que ele pega na bola, é demais. O Ronaldinho Gaúcho, você pega... Todo mundo, cara, Ronaldinho, Djalminha, o Djalminha, o que as pessoas falam, o que eu vi o Djalminha jogar? Eu falo maldita porque, assim, cabeçada, exato, maldita. Né? Eu falo porque realmente eu joguei contra o cara e realmente o cara tem recurso. Era difícil. Então, assim... Mas eu tinha uma coisa em mim, eu peguei e falei assim, cara, eu sou um bom marcador. Claro. Essa é a minha aptidão. Você confiava nisso. E eu gostava de marcar, eu gostava de te tomar a bola. Eu peguei e falei assim, eu quero ver tu passar por mim. Então, pra chegava mim... Chegava a falar pros caras? Não, eu falava pra mim mesmo. Pra você eu mesmo. Eu quero ver esse cara passar por mim, eu quero ver se ele é bom mesmo. E eu sempre continuo dizendo a mesma coisa. Um cara só é bom contra o meu time, só é melhor
depois que terminar o jogo. É verdade. Eu entro com meus atletas e falo para eles assim, ó, eles só vão poder dizer que são melhores do que vocês quando acabar o jogo. Mas quando vocês entrarem agora, vocês são pelo menos iguais a eles. E vocês vão poder ser melhor, ou de repente nesse dia eles podem ser melhor do que nós. Então você tem que ter essa consciência. Então quando eu entrava em campo, eu falava assim, pô, esse cara é bom, esse cara é isso. Mas o meu forte era a marcação. E eu me sobressaía porque eu pegava e falava assim, o primeiro, eu vou neutralizar ele. E depois eu vou mostrar pra ele que eu também sei jogar. Lógico. Eu não só sei dar porrada. Lógico. Então esse era o meu jogo. Era quando eu entrava, eu pensava dessa maneira. E o cara mais difícil que eu marquei foi o Denner. O Denner, cara, é imarcável. O Denner não tinha como marcar. Eu cheguei ainda a marcar o Robinho. Quando eu joguei no Paraná, eu peguei um brasileiro. Ainda peguei o Robinho. Era difícil, balançava. Mas a nossa experiência com o balanço, a gente olhava. Né? Sabia tinha que algumas coisas sair, como né? A gente, mais ou menos. E o recurso da falta. Cara. Então, eu peguei o Denner. Era imarcável, realmente. Já fui expulso com o Denner. Não dava. Era muita velocidade em progressão. O cara era objetivo. É, de bravo em velocidade. Então, quer dizer, tinha recursos. E quando você chegava o aço... Ele saltava dessa altura, então era muito difícil você realmente marcar o Denner. Se você aproximava a marcação, ele saía sem não pegar. Se você desse espaço... Ele dava tapa então, e ia embora. Era difícil. Carlito Tevez foi um cara difícil para marcar, mas a gente tenta encontrar uma forma de marcar. Então, o Carlito, o que acontece? Era um cara de muita força. E ele usava a força dele ao favor dele. Então, ele sempre deixava a bola mais aqui, e quando você tentava dar o bote na bola... Ele era o cara que te dava um tranco como um marcador deve fazer. Ele invertia. Então eu observei o jogo dele, peguei e falei, bom, então a primeira eu não vou na bola, que ele vai botar a carga e vai segurar. Então eu vou desequilibrar ele, vou deixar ele girar e na segunda... Então eu estudava. Como você ia marcar? Como eu ia marcar, se era mais próximo, você aprendeu com distante. Quem isso, com o Tele? Cara... Ou com o natural teu mesmo? Isso ninguém me ensinou. Tipo assim, um uma cara... Uma coisa tua. Eu acho que... Eu devo ter visto na várzea. Eu joguei com muito cara da várzea. Por exemplo, eu tinha meus 15, eu já jogava com cara de 20, 20 e poucos, com amador, os caras mais velhos. E eu via a malandragem dos caras. Eu via como os caras protegiam a bola, como faziam. Então, isso me ajudou muito. Fui aprendendo vendo os conselhos que meu pai me dava. Outros amigos também, que a gente ia olhando. Mas não tem, assim, alguém que vai te ensinar isso. Realmente é a questão da vivência. Você observando, seja na rua, seja na várzea, seja no profissional, você vai vendo... E aquela outra coisa, cara. Você não menosprezar. No futebol não dá pra tu menosprezar. Então eu nunca menosprezei os meus adversários, com quem eu ia jogar. Eu sempre olhava, observava, porque ia falar, cara, eu tenho que ver esse cara jogar, porque ele vai cair no meu setor, tal, como que é. Então praticamente eu tinha uma leitura de cada cara que eu ia marcar. Não só o meu, mas dentro do campo... Cada cara que jogava, seja o lateral, seja um atacante, seja um extremo... Se caía pra tua, você já sabia mais ou menos. Eu, mais ou menos, de bater o olho, eu já sabia mais ou menos pro lado que o cara saía, a forma que o cara balançava. Então, às vezes, eu balançava antes do cara. Eu sabia que ele balançava, então eu balançava aqui na bola, ele jogava pra lá, eu pegava. Tudo isso por estudo de você ver o cara. Então, a marcação não é uma coisa só de você ser um cara viril, de você ser um cara forte. Não, é uma questão de estudo também, de saber quem você vai marcar. Eu digo assim, é a mesma coisa como você vê as lutas do MMA. O cara, ele senta e ele estuda o adversário, os golpes, quando o cara entra, quando o cara não entra e tal. O futebol... E consegue lembrar na hora do jogo? Lembra, isso aí é extinto. É. Na hora que bate, você já vê um filme, já pega e fala, é isso aqui, isso aqui. E é aquela coisa, né? Tem jogador que tem recurso. Tem outro jogador que não tem recurso. Ele tem uma ou duas só aqui que vai ficar fácil. A maior frustração tua no futebol, que você ficou chateado, assim. Ah, cara. Jogo jogado. Copa do Brasil. Copa do Brasil foi braba aquilo, né? Ali foi brabo. Como é que foi aquilo, velho? Cara, é uma sequência de várias coisas. Tá com água aí, irmão? Não, aqui. Tá com água? Tem água aí do lado? Põe aí. Na verdade, assim, é uma sequência, né, cara? Na verdade, eu vinha muito bem no Paulista. Lógico. A gente foi campeão e tal. Aí eu tenho uma lesão. Não era grave, mas, por exemplo, me tirou do último jogo da final. Tira o ritmo, né? Eu e o Fabiano, num treino bobo, ele caiu por cima do meu joelho. O Fabiano... Meu compadre. Fabiano do Luxemburgo? Da Costa, é. Pô, meu irmão de Marília. É, nós somos brother, pô. Ali meu irmão, a gente se vê direto. É uma das amizades do futebol que durou a vida toda, a gente tá sempre junto. E ali me machuco, fico fora do último jogo. E aí o que que acontece? Fica um período. Eu perco o ritmo. Nesse momento também eu caso. Beleza.
E aí eu volto na outra semana, que tem a final. Então, uma sequência de coisas. Querendo ou não, você perde um pouco o ritmo. Perde. Tanto é que eu perdi a posição, colocou outro no meu lugar, tal. Normal, tinha que ser feito isso mesmo. Então, quando você vai pro jogo, você tá ali, você tá super bem. Você acha que tá super bem, tá, e tal. Né? Mas, às vezes, não tá a mesma coisa, né? E, enfim, eu acho até que no lance, talvez se fosse hoje que tivesse o VAR, eu acredito que foi falta em mim. É difícil você justificar isso. Porque na hora que eu vou fazer o passe, eu tomo tranco. E é por isso que desequilibra e o passe não vai tão certeiro no Rogério Pinheiro. Uhum. E o Rogério opta em deixar passar. Só que já tinha disparado o atacante do Cruzeiro. Do Cruzeiro. E aí é onde sai a falta. Aí é uma sequência. Ah, mas se eu não me engano, é o Miller que está na ponta da barreira. Uhum. E a nossa barreira, na hora da batida, é empurrada. Quando a barreira é empurrada, não tem como você manter a tua estabilidade. É normal, você vai para o lado e o que vai abrir é o compasso, a perna vai abrir. Não só a minha, mas toda a barreira, quando ela deu tranco nela, a barreira abre. E só que a bola passa onde? Também passa justamente onde. Então é uma sequência de coisas que você vai pegar e falar, caramba, é muita coisa num dia só. E a paixão do futebol, vão te condenar, vão falar que a culpa é sua e tal. Mas eu sempre fui um cara bem resolvido com isso. Cara, na consciência, sempre assim, cara, tem uma fatalidade aí nos lances e tal, e originou nisso. Mas é difícil, a pressão é muito grande você assimilar isso. Tanto é que depois eu saio do São Paulo, e eu acredito que saí do São Paulo justamente por esse lance. Senão, até permaneceria mais, continuaria mais. Ah, mas é um absurdo, isso é ridículo. Mas assim... Que igual aquela história do Roberto Carlos arrumar a meia na Copa do Mundo e falar que ele deixou o cara... É, que deixou o cara cabecear, são coisas nada que... a ver. Mesmo o cara tava num momento... Mas assim, e o Roberto estava ali, sabe para quê, né? Uhum. Para que ele estava ali, né? Roberto Carlos, naquela Copa? Não. Ele arrumou meia para arrumar o contragolpe. Também, para poder sair a jogada. Sair a jogada. Então, é isso que eu estou falando. A culpa é do cara? Não é. Não é do cara. É que essa coisa dos bastidores, não. Você entende muita gente tudo, fala coisas que não sabem. A mesma coisa seleção de 82, que não foi campeão. Não. Tem várias histórias que os caras contam, mas não, tem um tal de Paulo Rossi que naquele dia estava iluminado. Então, por mais que você... Era presidiário. Era presidiário. E agora? E ganhou a Copa pela Itália. Olha que coisa louca. É. Mudou a vida. E deu título, mudou a vida do cara. Ganhou sapato pro resto da vida, aquela coisa toda. Herói, né? Virou herói. E qual a maior alegria da tua vida? Que você falou, eita, nós, hein? Alegria? Eu acho que... Alegria, assim, o primeiro jogando contrato futebol, né? Profissional, você se tornar um jogador profissional num time de expressão como o Santos. Eu acho que foi uma das grandes alegrias, mas eu não posso pegar e falar a convocação para a seleção brasileira. Pô, como é que foi? Se eu falar aqui... Você sabia ou não? Nossa. Tinham te ligado? Ah, o cara liga, né? O cara fala, velho. Meio que você é até emocionado, que gostoso. É porque hoje assim, cara, assim, vou falar para você, desculpa. Vai lembrar do pai, né? Lembra de meu tudo. Meu pai era aficionado e... O sonho do passa era um que, filme, né? Que os filhos... Ele teve dois, o Wallace, meu irmão, que é mais velho, 2 anos, e eu. Ele falava assim, cara, meu pai amava futebol. Ele falava, pô, vou ter meus filhos. Eu não joguei, mas os meus filhos, um dos meus filhos, alguém vai jogar. Então, eu digo assim, eu sempre gostei de jogar futebol e futebol, pra mim, foi sempre brincadeira de criança até meus 18 anos de idade. Uhum. Nunca pensei em ser um jogador profissional quando jovem. Era brincadeira de criança até meus 18 anos. Mas o meu pai não. O meu pai sonhava, pegar e falar, pô, mas nunca pressionou a gente, nada. E meu irmão também jogava. E eu, quando vejo com 18, a coisa 17 para 18 tá andando, eu jogava futebol de salão, tinha uma proposta para trabalhar na Perdigão de Santos, mais estudo e mais uma grana para jogar salão. E o Santos chega e pega e fala, ó, não dá mais para você jogar salão, você tem que dedicar agora aqui pro sub-20, você tem que escolher. Eu vou no meu pai e falo, pô, pai, tô nessa situação, tô namorando e tal, mas quero uma grana pra sair e tal, os caras me dão isso e tal. Meu velho pegou e falou, filho, faz o seguinte, cara. Tenta aí mais esse ano e eu vou tentando ajudar você e tal. E aí, depois, se não der, você segue aí o teu caminho, faz nice. Outra coisa e tal. Eu peguei e falei, não, pai, tá bom, eu vou segurar. Aí segurei mais esse ano. Olha foi só. Onde as coisas deu certo. Olha 89, só. Eu vi meu pai. E aí, o que eu falo? Eu mais realizei nesse momento, o né? sonho dele eu do mais realizei teu. Mais o do meu pai do que o meu. Então, sou um filho, cara, muito satisfeito. É, legal. Feliz de pegar e falar assim, cara, eu pude proporcionar a alegria que meu pai não teve. Ele pôde ter a alegria dele em mim. Uhum. Então, isso pra mim me dá uma satisfação muito grande, né? Que legal. E as lembranças, meu pai sempre foi meu parceiro
Onde eu ia jogar, nos treinos do Santos, meu pai estava lá. Todos os jogos do profissional, ele ia. No São Paulo, meu pai vinha, pegava meus filhos, a família, fazia questão de ir em treino, fazer jogo, já estava aposentado ainda, ia. Então, meu pai foi o meu maior parceiro, né? Eu digo assim, parceiro de vida. Uhum. Meu pai nunca foi para uma balada comigo, eu nunca bebi na frente do meu pai. Nunca fizemos nada de balada com meu pai. Era só parceria mesmo de ir para treino, voltar, ver treino. Era um parceiro de bola, de fazer resenha e tal. Então, quando vem a seleção, eu tenho mais a imagem, a satisfação do meu pai, pô, meu filho e tal. Você ter, passar na rua e falar assim, pô, meu filho tá lá no Santos. Aí o teu amigo pega e fala, cara, esse negócio de futebol é coisa para vagabundo. E isso frustrou o meu pai. Aí você tem depois o meu pai contando essa história para mim, pegando e falando, pô, filho, agora você tá na seleção brasileira, é maior orgulho, tal, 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 poder passar. E eu vou lá naquele cara que falou que era coisa de vagabundo. Ó, o garoto tá lá na seleção. Meu pai era um criolão, né? Eu posso falar que é meu pai, não vai ter preconceito, não vai ter nada. Não existe preconceito, né? Tá tudo certo. Nisso. Da maneira como é falado, e meu pai era de Itu, velho. Meu pai era do interior de Itu, contador de história. Meu pai contava história pra caramba, velho. Então, tudo isso tá na mesa, tá no nosso almoço, tá no carro. Então, quando eu falar de futebol... 24 horas por dia vai estar. Eu vou sempre lembrar o meu pai, a história toda. Então, por isso que eu... Foi o maior incentivador teu. Mas onde você tava quando chegou a convocação da seleção? Tava em casa, na Praia Grande. Nessa época, a gente morava na Praia Grande, Samambaia, um bairro que tá lá até hoje. E aí, tocou o telefone? Como é que foi? Cara, acho que chega um telegrama no Santos, aí o pessoal comunicou. E aí, depois, a gente foi pra televisão, né? Porque... ia sair e tal. Ah, moleque! E aí todo mundo em casa e tal. Aí quando sai, cara, é fantástico. É uma coisa que... Tô esperando a convocação. A gente chegou nesse nível aí, então... Que alegria. Ia chegar mais, né? Tem cara que nem eu falo. Eu tô mediano, mas os caras foram pra Europa, ficaram 10 anos, Copa do Mundo. Eu não alcancei isso. Mas você conseguir, entre tantos, na minha década, você colocar amarelinha. E outro detalhe, eu fui titular. Titular, né, pai? Não foi lá pra então, ser reserva. Então eu briguei lá na posição com o Luizinho, que era do Vasco, também jogava. Bom muito, jogador. Né? Naquele momento acho que o Sampaio não podia. Não podia ir. Fui. Então, assim. Quantos jogos? Não, eu fiz esse jogo da Costa Rica. Esse jogo da Costa Rica, né? Foi. Depois veio o Mauro Silva, Sampaio. Aí vem. A seleção foi campeão em 94. 94. É. Campeão do mundo. Pelo menos contribuía ali. Um pouco ali, né? Tava no bolo. Belinha apagada ou não. O Paulinho McLaren falava isso aí. Ele chamava de cabecinha. Cabecinha, nem que seja velhinha apagada, tem que estar no bolo. Vambora. Foi legal. Bacana. Que legal. Isso é muito bom. Que história legal, né? Bem, que história legal, né? Eu falo muito do Santos. Eu acho que o Santos está... O Santos tem que reestruturar estádio, aumentar, ampliar a vila, ou fazer uma arena ali existe em Santos. Existe um projeto agora para fazer arena. Eu acho que... Ainda é mais W toda Torre, a gente tá, né? Tem, eu acho nesse momento agora também, pegando, querendo ou não, o Santos Futebol Clube é o time do rei. Você fazer uma arena, acho que para o Santos vai ser muito bom. Uhum. Para a cidade em si vai ser bom, mas para o Santos vai ser muito bom se você fizer uma arena. Né? Porque... pede hoje, é o que a gente tá falando, o futebol dentro das quatro linhas, para mim não mudou muito, né, dentro das quatro linhas. Mas o futebol fora das quatro linhas mudou muito, é outra coisa, é diferente. E hoje se pede uma arena, né, muda a questão do torcedor, de poder estar ali, o know-how que esse clube tem. Exemplo para mim, hoje que eu tive próximo disso, é o que foi feito no Atlético Paranaense. Né? Eu tive Nossa, ali demais. Quando ainda não tinha, como você falou, tinha um colégio, não liberava e tal. Petralha tinha acabado de assumir há pouco tempo. E eu vi toda essa projeção do Atlético Paranaense. Realmente é fantástico você ver a questão da estrutura do Atlético Paranaense. Isso a gente está falando isso na década de 90, em 99. O Atlético Paranaense já preparando essa baita estrutura que ele tem. E você vai ver, por exemplo, até eu posso falar dessa forma. Você pode até pegar e falar um Santos como futebol, um Santos Futebol Clube, com toda a sua história. Você vê, nunca conseguiu criar uma estrutura como essa com o Atlético Paranaense. Então, quando você vê um Atlético Paranaense criar a estrutura que criou, realmente você tem que tirar Tem que tirar o chapéu. Petralha foi fundamental. Realmente. Conheço ele bem. Entendeu? Conheço ele muito bem. Eu acho assim que o Santos precisa urgentemente de uma arena, urgentemente. Isso vai mudar a vida do Santos. Muda a vida do Santos. Porque você não pode fazer um clássico para 12 mil pessoas. Não.
pede. Santos mas, e Corinthians, 12 mil. Mas vai fazer. Tem que fazer, logo. Final do ano agora aí parece que tem mudanças. Se Deus quiser. Uhum. É, a gente vê fomentando já ali na cidade. E o São ali, Caetano? São Caetano voa ou não voa? Vai pra frente ou não vai? Cara, que tristeza ver o São Caetano cair tanto, né? Cara, eu nesses dois anos que estou no São Caetano ali, pelas coisas que a gente já passou, pelas coisas que a gente já viveu ali dentro, eu creio que para esse momento agora, com a chegada do Jorge Machado também... Uhum. Manda Caetano, abraço pro Machado, ele é muito gente boa. O São Caetano tem totais possibilidades agora de realmente uhum. voltar ao cenário. É um trabalho árduo, é difícil, tem que ter uma certa paciência, né? Nós estamos numa reestruturação, começamos a Copa Paulista agora, nós estamos com 80% dos meninos da base, do sub-20, uhum. e que realmente eles não estão hoje totalmente prontos para esse desafio para eles. Mas tem mais alguns jogadores que estão chegando, mas assim, é com paciência, com trabalho, seriedade, o São Caetano, ele vai voltar de novo. Nós temos um campeonato paulista, Copa Paulista agora, e depois temos um campeonato paulista da A3. Você vai ver que quando nós chegarmos no campeonato paulista da A3, o São Caetano já vai ter uma cara totalmente diferente da forma como está conduzindo agora. Pô, que legal, que legal. Você teve uma passagem triste aí na tua vida, né, meu irmão? É. Você perdeu um filho, né? É. Mas que loucura isso, né, cara? Que absurdo, né? São coisas que... Que a gente não espera e acontece. A gente vai questionar, né? Vai perguntar, mas não vai ter resposta. A gente procura consolo em Deus, né? É, tem que ter. Sou um cara que... Tem que acreditar. Então, essa é uma dor que a gente vai carregar, não, vai superar, mas... Nós já superamos, mas já, a gente carrega. Carrega sempre. A gente supera cada dia. Dentro da ordem cronológica da vida, eu perdi meu pai, eu tinha 22 anos de idade. É difícil. Né? Com 49 anos, meu pai tinha. Quer dizer, é um absurdo, cara. É uma loucura. É uma dor, né? Quando perdi meu pai, meu parceiro, meu pai já estava com 64, era jovem também, mas... A gente já tinha vivido bastante. Foi uma das maiores dores que eu senti. Mas foi a perda do meu pai. É, 64 é pouco, hein? É pouco, é. É novo um também. Fator, né? Tinha hipertenso, né? Aquela coisa. A cabeça, aquela coisa, né? E teimoso nós também, somos né? O que a gente come. É verdade. Eu tô morto, errado. Eu tô ferrado. E, na verdade... Você tá fino ainda, você tá se mantendo. Eu procuro me cuidar pelo introspecto, né? Que eu vejo. Uhum. Hoje, por exemplo, tudo que eu faço hoje, na verdade, em termos físicos, é pensando... A saúde, no teu futuro, na assim, saúde. Cara, eu quero esticar mais do que eu treino, eu treino bastante, mas eu parei de correr, eu corria muito. Mas hoje... nessa idade, nossa, começa a doer tudo. É isso aí. Entendeu? Começa a doer joelho, tornozelo, começa posterior doer, não dá, não adianta. Eu parei, eu jogava muito futebol com o pessoal da Federação Paulista. Eu era centroavante deles. E é a rotina. E machuca toda hora. Dia a dia, nossa rotina do dia a dia. Louca. Realmente, se a gente não priorizar, realmente pegar e falar, pô, vou deixar uma horinha aqui pra isso. Pra cuidar da carcaça, do corpinho e tal. Se você não priorizar, velho... Você teve 18 dias para preparar o São Caetano. Você acha que, tipo, ano que vem dá para fazer um bom trabalho com o Machado lá, para subir o time para A2, pelo menos? Quando a gente fala assim, ó, pela circunstância do clube, decisões, mudanças, reestruturação, acerto da parceria e tal, então, quer dizer, vai disputar a Copa Paulista, não vai? Então, tudo isso foi um cenário que estava ali. Então, quer dizer, não é culpa de ninguém. Todos que estão hoje dentro do São Caetano estão tentando realmente ajustar, fazer a coisa certa. Mas houve esse problema. Então, quando se decidiu que vai disputar a Copa Paulista, acerta a parceria, o que a gente tem para campo agora realmente... Por quê? Quando a gente fala isso, a gente está falando de orçamento. Pô. Se você não tem decidido uma parceria, se você não tem decidido se vai disputar um campeonato ou não, aí você decide disputar um campeonato. A Copa Paulista dá vaga para Libertadores, não dá? Libertadores e Copa do Brasil. E quando você... Libertadores não, é Copa do Brasil, perdão. Copa do Brasil, falei Libertadores, me desculpa aqui. Série D do Brasileiro. Série D do Brasileiro. Então, dentro desse contexto todo, aí você pega e decide. Não, é importante que a gente discuta a Copa Paulista. Mesmo que a gente hoje não tenha um orçamento, não tenha uma estrutura para isso, mas é importante porque o São Caetano não pode ficar fora dessas competições. Decide. Só que você precisa decidir uma parceria. Isso também leva tempo. Como lógico. Você vai conduzir. Aí, então, dentro desse contexto, você tem, então, hoje, 18 dias para você montar uma equipe. A decisão qual é? Ó, vamos usar 80% da nossa base, do sub-20, está disputando o Campeonato Paulista, já está na segunda fase. Vamos usar esse molecada menino. Experiente. Tem uns meninos bons. Vamos usar, só que para você ir para o profissional elevar, você precisa mais tempo para preparar esses meninos. Uhum. Então, mas... O futebol é isso. O Santos mesmo montou grandes equipes. No desespero.
E aí pegou os meninos da base, quando os meninos era Robinho, era esses meninos que veio, outro era Diego, Neymar naquela coisa. Então, é a mesma coisa, num nível diferente, que é uma Copa Paulista, mas é o que a gente tem. Alguns jogadores que são parceiros também, que a gente tem, que vêm para somar com esses meninos, e vamos trabalhando aí 2 semanas, 3, para a gente poder estrear dia 2. Tudo bem. Se você pegar e falar em termos de Copa Paulista, a Copa Paulista não tem descenso. Então, você só tem ganho. Eu vou dar a minutagem para esses meninos, eles vão ter cancha maior, estamos preparando eles. Eu tenho experiência com alguns outros jogadores que a gente está contratando, que pode ser muito bom para Copa, pro Campeonato Paulista do ano que vem. Então, para a Copa Paulista, realmente está difícil. Mas para o projeto, que é montar uma equipe para subir, para subir da 3 para 2, nós estamos adiantados. Isso é bom. Isso é muito bom. É muito bom. Nós podemos sofrer agora, porque estamos no começo reestruturando, vamos sofrer, a gente sabe disso, vamos ter que aprender a sofrer e procurar ter conquistas, evoluir, crescer, para que a gente possa, então, chegar no Campeonato Paulista realmente para ser o campeão, o pensamento é esse, ter o acesso para 2, com uma boa estrutura já, e para depois, na sequência da 2, você tá aí para 1 e voltar ao cenário nacional. Esse é o objetivo de São Caetano, então vá para isso. Axel, que bom ver você aqui de novo. Prazerzão, te ver pessoalmente fazia muito tempo, muito cara. Tempo, né? Vi quando você jogava, cara, só. Você parou de jogar faz quantos anos? Já 11 anos. Olha que loucura, cara. Mas você foi um dos marcadores assim, implacáveis do futebol brasileiro, tanto é que chegou à seleção brasileira. A gente precisa desse espaço, disso. Obrigado, cara. Não, tem. Eu falei pros caras, traz o Axel aqui. É, eu tô trazendo o pessoal para bater papo, conversar. Cara, falei, traz aí, pô. Uma das coisas do futebol, cara. Hoje, a gente o futebol virou... Todo mundo é megastar, né? Estrela, aquela coisa toda. Eu tenho uma visão diferente, talvez, como eu te falei. Futebol, para mim, sempre foi coisa de criança, brincadeira de criança, até meus 18. Depois a coisa ficou séria, eu me profissionalizei. Mas nunca tive essa questão de ser estrela, de ser isso, ser diferente das outras pessoas, porque eu joguei futebol. Eu acho que o respeito é legal, mútuo para todo lado, né? Você tratar bem as pessoas. Eu acho que isso é uma questão de educação, não é uma questão de... Se você tem dinheiro, nossa, não tem. Nossa, você não quer dizer nada. Então, dentro do futebol... Todo mundo vai para o mesmo lugar. Então, dentro do futebol, eu tive sempre essa conduta. Então, eu vou te falar assim, cara. Eu joguei... Em cada clube que eu joguei, rapaz, eu fiz muita amizade. A gente tem bastante... O Sérgio, a gente encontrou aí na saída aqui, a gente tava falando. É outro cara. Eu nunca joguei com o Sérgio. Eu só joguei contra. Entendeu? Na verdade, só joguei contra o Sérgio. E tu vê, eu tenho amizade com o cara. A gente é amigo. Né? Por exemplo, o Djalminha, eu nunca joguei com o Djalminha, mas é parceiro também, amigo. Tantos outros do futebol que a gente vai encontrando. Tem cara que, assim, a gente nunca jogamos juntos, contra poucas vezes, e no nosso cotidiano a gente nem se encontra. Mas o que que acontece? Você tem um amigo que é amigo desse cara. Não Aí sempre. Quando você um dia encontra esse cara parece que você já conhece ele 500 anos. Por quê? Porque teu amigo falou tão bem de você que aí você entrosa. Então, já sabe tudo da vida do cara e parece que é amigo íntimo. A gente tem esse ciclo aí, cara. Então, bastante amigo. A última pergunta para você, para a gente encerrar esse bate-papo gostoso aqui. Eu desejo toda a sorte do mundo para você no São Caetano. Vou torcer pro São Caetano. As coisas que você vai fazer comigo, velho. Agora eu vou ficar torcendo pro São Caetano. Eu tô mal de assessoria. Vou falar mesmo. Luciano, tô mal de assessoria. Ele é maravilhoso. Eu tinha que ter te trazido uma camisa, mas na correria eu saí do trabalho. Imagina, esquece. Mas uma já tô devendo. Traz, já vai chegar aqui. Não, fica ser com prazer. Cara, assim... Prazerzão. E eu vou ficar torcendo para você, cara. Você vai ver. O azulão, né? Qual foi o jogador? Você falou que foi o pior de marcar. Foi o Denner, que foi Tevez, essas coisas. Peguei o Palinha também. Palinha que foi, era brabo. Fui expulso com ele, jogando no Santos, aí no São Paulo. Eu dei umas cabeçadas no Palinha, ele me deu umas pancadas também. Fomos expulsos. O Godoy expulsou a gente. O Godoy também se expulsa todo mundo, Godoy. E a gente ficava assim. Aí voltamos no outro jogo de volta na Vila Belmiro. Quase fomos expulsos de novo. Não me lembro quem era o juiz. Pegou e falou, pô, vocês de novo? Vocês vão jogar ou já quer que eu expulse vocês? Não, nós vamos jogar. E depois eu vou pro São Paulo. Jogar com o Palinha. Quando eu chego no São Paulo, chego no vestiário e tal, quem me recebe? Palinha. Porra, o Palinha. Palinha se tornou um dos meus maiores amigos. Eu adoro ele também. No São Paulo, hoje também. Depois eu fui para Portugal. Fiquei 3 meses lá, encontrei o Palinha também. Nos reencontrando depois de muitos anos. Verdade. Cara, como é gostoso isso. É bom demais. Cara, o Palinha... Fica pro resto da vida.
bati pra caramba no Palinho, o Palinho ficava bravo. Rapaz. Aí quando eu chego, ele me recebe, pega, me xinga, né? Pega e fala assim, filho da puta, eu quero ver você agora. Aqui, pegar aqui, os caras. Que você pegava os caras do meu lado agora e tal. Cara, isso aí é fantástico. Aí não você cria uma amizade com o cara, aí dentro do campo eu protejo o cara dá uma porrada lá, eu pego e falo, agora eu vou dar aqui porque você deu lá no Palinha. Olha só que legal. No Denilson era assim Denilson também, era os caras assim? Davam lá e pegavam, ah, é, aqui a gente existia, então isso é muito legal, cara. Denilson muito era molecão, né, quando jogou com você? Bom, peguei essa molecada toda, Denilson, Dodô. E o mais chato que você marcou, chato? Que também cara, dava cotovelada do Palinha? Palinha que eu tô falando, Palinha era um cara chato, velho. É. Palinha daquele tamaninho lá, reclamava de tudo, insegura daqui e dali. Foi um cara assim que eu posso pegar e falar, um dos mais chatos foi ele. Outro cara difícil pra se marcar, era Edmundo, bom de porrada, Edmundo. É. Era um cara habilidoso e tal, mas não saía, não fugia do pau não. Edmundo tinha que, era difícil também. É, né? É, peguei o Romário numa outra fase também, né? Ainda mais pro final, mas também era difícil. Cara, é muito, o Edilson, Edilson Capetinha, era difícil mas também. Ele era fogo, né? Tinha muita gente boa, cara. Ah, muita gente. Você saudade desse futebol. Eleger um assim é... É difícil. Eu falo que realmente o Denner, porque era difícil pra caramba. Os outros, a gente... Eu vou te falar uma só do Pet. Petkovic. Petkovic é um cara inteligente. Uhum. Uma relação com a bola muito boa, ambidestro. Trabalha com as duas pernas. E pego ele no Flamengo. E eu tava no Figueirense, se eu não me engano. E vou marcar o Pet. Tu vê como que você tem que usar o raciocínio, né? Que a gente fala. Pô, aí o Pet tava jogando no meu setor de campo, então ele caía na minha marcação, eu peguei e falava, pô, aqui tá tranquilo, vou dar meio metrinho pra ele e tal, a bola quando chegar, eu chego nele. Pô, só quando eu chegava, o Pet protegia a bola. Aí ele virava de frente, e eu fazia a base, peguei e falava, bom, eu tenho mais velocidade que ele, eu consigo. Pô, só que aí ele mudava a base. Aí ele tava com a bola no pé né? direito, ele botava mudava com o pé esquerdo, eu peguei e falava, caramba, eu tinha que mudar a minha base, favorecia ele, ficava mais difícil. Eu peguei e falei, caramba, esse Pet é filha da mãe mesmo, cara. Peraí, agora eu vou pegar ele mais em cima. Aí comecei a pegar ele mais em cima, a bola chegava. Já chegava junto com a bola. Já com a bola. Aí tava tendo vantagem. Aí é outro cara que raciocina. Ele pegou e falou, pô, aqui eu não posso jogar mais. Ele começou a buscar a bola no pé dos volantes. Aí eu peguei e falei, pô, não é o meu setor, eu não vou lá. Nossa, se eu for lá, vou abrir um buraco aqui. Vou abrir um buraco, vou ficar aqui, tá de boa. Pô, só que ele pegava de lá e o Pet. Fazia o Flamengo jogar pra lá, pra cá, metia a bola, fazia no fundo a bola, nas diagonais. Aí os caras, pô, Pet, Pet. Eu peguei e falei, ó, eu vou ter que sair lá agora e vou ter que ir lá buscar o Pet. Porque ele que tá fazendo o Flamengo jogar. Então eu sacrifiquei o meu setor, mas também era o cara que... Então você vê, não foi o treinador aqui de fora... Você que viu isso. Gritava pra poder fazer isso e aquilo. Realmente, a gente tinha uma leitura tática. Às vezes as coisas que... É. Que eu falo, isso é uma questão que a gente, eu questiono hoje, é uma questão de criatividade. O cara que é robotizado dentro de campo, taticamente, desde tá pequenininho que tem que fazer isso, isso, tá isso, morto, tá ele arrebentado. Nunca vai encontrar soluções como essa dentro de campo. Vai faltar para ele poder de criatividade e raciocínio para solucionar problema. Então, a gente tem problema hoje no futebol, não é uma questão se o cara sabe jogar bola ou não sabe. Todos sabem jogar, senão não seria profissional. Mas tem problema... De tomada de decisão. É verdade. E a nossa geração, é só isso só que eu coloco. A nossa geração, nisso, está muito à frente. Muito à frente. Nós tínhamos tomada de decisão dentro de campo sem ninguém precisar falar o que a gente tinha que fazer. É isso aí. Essa é a diferença. Essa é a grande... E é verdade é a mesmo. Diferença. E é verdade e você mesmo. Vai pegar os caras da geração, você vai conversar, talvez de uma forma diferente, eles vão te falar a mesma coisa. A mesma e hoje você coisa. Vai ver que a tomada de decisão daquela geração para essa geração agora é o que muda tudo. É o que muda muito. Que legal. Axel, que bom ter você aqui, cara. Vamos marcar de novo. Quando você subir com o São Caetano, você volta pra contar essa história pra gente. Já, já. Tá bom? Já, já tá ano voltando. Ano que vem tem que estar aqui já, então. É isso aí. Já tá convidado. Nós temos aí no São Caetano aí a projeção de ter aí os acessos, né? Mas vai dá ter. Dá 3-2, dá 2-1. Você então, é muito competente aí. Jogando futebol como treinador. Tô que gostando Deus... de ser treinador, velho. É bom, é gostoso? É, assim, é o que eu falo pros caras. É o que eu chego mais perto do que eu já fui. É. Dentro do campo. É, porque você lia o jogo, né? De estar ali. De ler o jogo, de saber. O dia a dia também, no treinamento, você criar as coisas, fazer. Tá na tua cabeça, você passar pro cara, você fazer o cara entender e ele executar. Esse é o desafio do treinador. Porque a gente, supostamente, a gente sabe muito, os treinadores e tal.
Mas não é a questão de você saber. Saber é a questão de você passar pro teu atleta e ele conseguir executar aquilo que tu já não consegue fazer mais. É, aí quando você vê ele fazendo, você pega e fala, que delícia. Que delícia, tá que fazendo. Bom. Deu certo. Foi muito legal. Bom ter você aqui, cara. Bacana. Fica com Deus aí. Boa sorte lá no São Caetano, tá bom? Vai arrebentar, como sempre. Certo. Vai dar certo. Obrigado. Valeu. Prazer. Grande Axel. Grande Axel. Deus abençoe. Valeu, gente. Fica com Deus aí. Um abraço pra vocês. Foi. Passei 45 minutos, passou mais de 20 minutos. Não, é gostoso, cara. É gostoso. Não, edita nada, vai dizer parte. Edita porra, não. Vou tirar uma foto aqui. Quiser descalabrão, colocar o pia, porque os caras. Não, fala, não, não falo nada, muito, não. Mas eu tenho que falar aqui.